हाची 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 तेरे शे ना सोको gente, a menina tá andando. Acabou de nascer. Tá andando. Vou filmar você, ele tá andando pra você. Não, não. Olha aí, menina. Ju, vem aqui, Ju. Não, Ju. Ju, vem aqui, gracinha, não, Ju. A menina não, quer andar. A menina Ju, tá andando. Ela caminhou daqui. Coloca aqui, coloca aqui. Mas pensa pra mim que vai ser custosa. Ju do céu. Misericórdia. Não, ela é custosa. Não, eu vou andando ela aqui. Olha, Ju. E ela se levantando. Olha, olha. Aqui. Meu Deus do céu, olha. Ju, você vai falar. Olha aí, ó. Ninguém acredita.